Ainda um pouco mais de sócio rei agora, falando. Ano passado parece que tivemos uma gangorra muito grande no sócio rei. O time ganhava duas ou três e ia aumentando o número de sócio. Eu ia acompanhando, porque eu sou um dos poucos aqui que acho que divulga para ser sócio, aquela coisa e tal. E aí sempre abro para ver, hoje tem tanto tal, aí começa a perder, começa a diminuir. Isso tem a ver com as derrotas ou é contrato que vence, o cara não renova, porque calha que aquele momento é ruim e tal? Qual que é a tua experiência a respeito disso aí, Rafael? Ano passado a gente teve 2 meses sem futebol, 2 meses e meio, porque a Copa do Mundo foi para o final do ano e o Campeonato Brasileiro acabou em novembro. Então houve uma queda ali, porque quando você não tem o produto, o jogo para oferecer, as pessoas aguardam para renovar a sua anuidade, sua mensalidade mais na frente. E houve uma queda ali em novembro, dezembro, janeiro. Quando voltaram os jogos, a curva voltou para subir. E a gente hoje está naquela faixa dos 33 mil sócios e está meio estabilizado em 33 mil, o que é um grande número. O Santos, em relação aos outros clubes do Brasil, talvez é a maior proporção, tamanho do estádio por sócio. A gente tem um número muito grande sem poder ofertar tantos espaços no estádio. Então, o que é meio mágico você ter 3 vezes mais sócio do que estádio. Como é que esse povo todo vem para a Vila ver jogo? Você não tem um lugar para dar para esse povo ver jogo. Mas a gente tenta compensar isso em ações, experiências, toda a série de experiências sociais. O Santos é um dos clubes do Brasil que mais faz experiências com sócios. A gente, no passado, teve 7.500 resgates em sócios. Pra você ter uma ideia, em efeitos comparativos, eu não gosto de usar muito rival em comparação, porque para lá, como eu tenho um amigo em todo lugar, vai parecer que eu estou alfinetando ele, mas assim, eu acho que é importante falar para o nosso torcedor. Então, assim, para efeitos comparativos, o Santos, o Corinthians tem um ônibus que leva para a Neoquímica. E pega no centro de São Paulo e leva para a Neoquímica. Custa R$ 180 o não sócio e 150 o sócio. O nosso ônibus, que é resgate de pontos do sócio rei, que pega de São Paulo e traz para a Vila, é gratuito. É resgate de pontos do sócio rei. Então, assim, nossas entregas são muito maiores. A gente tem Match Rei, Sócio Rei Tour, que é conhecer o CT, conhecer os jogadores. A gente faz resgate com o Boteco Santista, faz resgate de ingresso. Os mascotinhos de crianças que entram em campo é resgate hoje em dia. Aquele chute a gol que tem no pênalti que a gente coloca no intervalo é resgate sócio rei, camarote sócio rei, a caravana do sócio rei. E a gente faz várias ações ao longo do ano, onde o sócio rei, o bonde de Santos foi para sócio rei. O sócio rei tem desconto na Santa História, tem desconto em vários estabelecimentos, farmácias, drogarias e hotéis e etc. Já usei esse desconto. Então a gente tem um agora, lógico, eu entendo, torcedor sempre acha que não, mas tal clube tem isso, aquilo outro, mas o torcedor do outro clube fala que o Santos tem isso. Então, assim, todo mundo meio que se compara e acha que o outro é melhor, mas o Santos tem uma grande entrega. A gente tem uma limitação para o antissócio, que é a gente não tem um clube social para entregar para o sócio. Mas eu não consigo resolver eu agora um ano, dois. Mas assim, é difícil medir quando o cara tem quadra de tênis, piscina, um society, uma mesa de sinuca. Aí o cara tem um clube, aí o cara vai tem mais atrativos do que a gente consegue entregar. Mas em relação à experiência do futebol, o Santos não deve nada. O Santos tem uma grande entrega e a gente, por isso, tem 3 vezes mais sócio que o tamanho do estádio. Se eu tivesse um sócio rei mais, pô, um preço mais baixo um pouquinho, que eu acho que não é tão caro assim, R$ 27 o valor mínimo, né? R$ 27,50 o homem, né? E R$ 13,50 a mulher que é paga. R$ 27 R$ 27, isso. Existia uma proposta de R$ 10, de sócio a R$ 10, mas aí esbarrou no conselho, aquela coisa tal, e aí morreu. Parece que foi aprovado de novo e parou, não se fala mais nisso. Você acha que quando tivermos esse sócio, nessa categoria aí, um sócio mais barato, se hoje a gente tem 3 vezes mais o número que a gente pode acomodar na Vila Belmiro, a gente vai ter quantas vezes mais? Aí haja ação também com sócio, hein? A gente vai ter que fazer arena. Aí tem que sair a arena o quanto antes para poder ter mais lugar no estádio. Mas assim, a gente tem um sócio muito barato, tá? Nosso sócio é o ticket mais barato do Eu país, sei. disparado. Não sei se o caminho para aumentar seria exatamente baixar. Embora a gente apresentou ao Conselho Deliberativo uma proposta e ela não foi aprovada. Mas com certeza é importante ter um plano de sócio off-estádio, que não dependa do estádio, que seja só para benefícios e experiências, num valor mais barato, talvez R$ 10.
Aí a gente consegue trabalhar esse cara. O outro orgulho, talvez ele more em Manaus, em Porto Alegre, em Recife, em Nova York, em Sydney, em Tóquio, no mundo. E esse cara, por R$ 10, ele participa e ele não frequenta o estádio. Então é uma possibilidade. Não foi, ano passado não passou. A gente vai reconstruir, vai redesenhar, vai voltar. E não sei como funciona, né? Ano eleitoral, se consegue aprovar essas mudanças. Mas eu imagino que o Santos precisa ter um plano talvez mais popular, mas não porque a gente vai aumentar a receita. Talvez diminua. Talvez uma parte dos que pagam 27, que não, que moram longe, venha para cá. É saber até que ponto a gente quer fazer. É receita ou a gente quer ter mais sócio? O Atlético Mineiro, por exemplo, eu falo o nome dos clubes porque eu conheço, a gente se conhece entre nós, né, batendo papo. Ele não está interessado em receita, no sócio. Ele está interessado em número de sócios. Falar, tô te Ele ouvindo. não arrecada nada com sócio, nada, é zero. Todo o valor que paga a mensalidade é empregado no programa. Então, tem uns 100 mil sócios, beleza, mas é zero a quanto? Zero a quanto? R$ 0. É a política do clube, esse é o olhar que ele tem. Tá errado, tá certo? Não, não tá errado e tá certo. O Santos, pra gente, os 13 milhões que gerou no passado foram importantes. Compreende aquele bolo dos 112 que eu te falei, tem 13 milhões ali que foi de sócio rei. Então, para a gente é importante a geração de receita. Então, não só ter número de sócios, se isso não reverte financeiramente. Eu acho, inclusive, que poderia aumentar um pouco os planos de sócios. Isso é impopular. Eu falar isso é impopular. O Rueda falar isso vai ser impopular. Todo mundo vai gostar. Mas eu acho que o de 27 podia ser 35. O de 40 e pouquinho podia ser 50. O de 140 podia ser 150. Só esse aumento discreto a isso seria alguns milhões no final do ano, sabe, para o Santos. Então, assim, a gente talvez precisa fazer um reajuste e criar em paralelo um plano mais barato. Você faz um reajuste nos que existem e cria o mais barato, quem, ó, não estamos excluindo ninguém, quem quiser entrar aqui, entra por aqui. É também entender como, até que ponto vai ter desconto para mulher, desconto para adolescente, desconto para criança. Então, mulher paga metade, criança paga um terço, adolescente paga um quarto. Aí fica, no final das contas, esse de 27, tem gente que paga R$ 6 por mês nesse, R$ 6,50. 6,50 não paga carteirinha. E os Então, pets, cara? Os pets reclamam demais? a gente está, dessa semana, mandando os kits para casa das pessoas. A gente teve atraso com o fornecedor, teve atraso com algumas coisas, mas estamos mandando nessa semana os kits. E a gente conseguiu fazer um número de sócios pets ali, que agora é entregar os kits e administrar daqui para frente.